Hey pessoal, beleza? Aqui é o Ronan. E bem galera, eu tô aqui de volta com a série das diferenças entre a versão de PC e celular do Minecraft. Se você não conhece, existe a versão Java Edition, que é conhecida como versão de PC, e a versão Bedrock Edition, que é a mesma para várias plataformas, como celular, PlayStation 4, Xbox One, Nintendo e ainda Windows 10. Pois é pessoal, e além de terem essas diferenças de versões, dentro do jogo em si, também dá para notar algumas diferenças de mecânicas e funcionalidades. Então se você não sabia que tem essas diferenças, acompanhe o vídeo, pois eu vou falar de 5 delas. Mas antes, eu queria dar um aviso. Se você quiser saber de mais diferenças, acompanhe essa série. Vou deixar os links nos comentários fixados aqui para quem quiser conferir. Já temos vários episódios e são diferenças bem legais, pois são bem diferentes umas das outras. Então sem mais delongas, vamos pro vídeo. A primeira diferença dessa lista envolve o urso polar, que é o seguinte: na versão Java Edition, tanto o urso polar adulto quanto filhote irão atacar as raposas sem remorso. Eles simplesmente, assim que aparece a raposa por perto, eles vão atacar. Porém, na Bedrock Edition, que é a versão de celular, consoles, o urso polar adulto ataca, mas o filhote não ataca. Então a diferença é a seguinte: o filhote na Java Edition ataca as raposas, enquanto na Bedrock Edition ele não ataca. Tá aí uma diferença entre as duas versões. A segunda diferença dessa lista tem a ver com a atualização do Nether, que é o seguinte galera: dentro dos bastions você pode encontrar baús, sendo que alguns desses baús vão conter flechas, mas na versão de Java Edition você vai conseguir encontrar a chamada flecha espectral. Tem uma flecha que não era muito utilizada justamente porque, apesar de ter lá no jogo, você não consegue encontrar em nenhum canto. Então quando colocaram no baú, acabou se tornando mais fácil encontrá-la e começar a usar. Então sim, quando você encontra o bastion, você pode coletar esse tipo de flecha. Porém, na Bedrock Edition também tem os baús, mas não tem essa flecha espectral. E mais, sequer tem a flecha espectral no jogo. O que eu acho bem curioso, porque essa poderia ser uma ótima oportunidade para eles terem adicionado. Mas sim, tá aí mais uma diferença. Na Bedrock Edition você não vai encontrar a flecha espectral, você vai simplesmente encontrar as flechas comuns. Nem pra Mojang ter adicionado alguma flecha especial com algum efeito, mas enfim, eu não vou entrar nesse mérito agora. A terceira diferença é bem notável entre ambas as versões, que tem a ver com o Golem. Na Java Edition é possível identificar quando o Golem está danificado, pois ao receber dano, a textura dele começa a ficar falhada, como se ele estivesse rachado. E o legal é que você pode curar ele com as barras de ferro, então quando você dá barra de ferro a ele, ele começa a se regenerar até voltar sua vida normal, né? Sua posição, a textura normal. Já na Bedrock Edition não tem sistema de danificação do Golem. Você vai causar dano a ele, ele vai sempre manter aquela postura inicial, sendo que ele vai estar recebendo os danos até que em hora ele vai morrer. Por mais que você cause dano a ele e tente curá-lo com a barra de ferro, não vai funcionar porque o jogo não tem esse sistema de cura de Golem. Então tá aí a diferença: apenas na Java Edition você consegue curar o Golem e também observar a textura dele mudando conforme ele perde vida. Na Bedrock Edition sequer tem sistema de cura, sequer tem a textura também. A quarta diferença dessa lista envolve as vilas zumbis, galera. Sim, as vilas zumbis são bem raras na versão Java Edition. Se eu não me engano, a probabilidade de você encontrar uma vila desse tipo é de apenas 2%, ou seja, é muito raro, cara. Se você encontrar uma vila dessas na Java Edition, você é bem sortudo, porque é difícil pra caramba encontrar uma vila desse tipo. Já na Bedrock Edition, a probabilidade de você encontrar é um pouquinho mais alta. Pelo que eu tava lendo aqui em alguns blogs, chega a ser de 25% a 30%, o que representa uma porcentagem bem maior em relação a Java. Então se você joga a versão Bedrock Edition, que é a versão de celular, console, você encontra com bem mais facilidade esse tipo de vila. Só lembrando aqui que ela é caracterizada por ter muitas teias de aranha, você também vai encontrar aldeões zumbis. Vai ser uma vila meio acabada, vamos dizer assim. Um detalhe curioso é que é tão fácil, vamos dizer assim, encontrar esse tipo de vila, que a primeira que encontrei nesse mundo aqui foi justamente uma vila zumbi. Então sim, é bem mais fácil você encontrar uma vila zumbi na Bedrock Edition.
A quinta e última diferença envolve o comportamento do vendedor ambulante, que é o seguinte, galera. Na versão Bedrock Edition, o vendedor ambulante consegue abrir as portas, assim como o aldeão normal. A gente pode até fazer esse teste em uma vila. Se você tiver numa vila, entrar numa casa e você deixar um aldeão dentro da casa e colocar um zumbi, o aldeão instantaneamente vai fugir, vai conseguir abrir a porta e vai deixar lá o zumbi trancado. Sendo que na Java Edition ele não consegue abrir as portas. Então se você trancar um vendedor ambulante com um zumbi, ele vai ser morto pelo zumbi, galera. Pois é, ele não consegue escapar. Por alguma razão, algum motivo, ele não consegue abrir as portas e portanto não vai conseguir fugir e vai acabar sendo morto pelo zumbi. Bem curiosa essa diferença, né? Não sei por que existe. Mas enfim, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês conhecerem mais diferenças, não se esqueça de comentar. Eu acho que essas do vídeo de hoje foram bem bacanas. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Então, conto com o like de vocês, a inscrição e o comentário. Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa o like e também se inscreva no canal para receber as nossas atualizações. Aí também nos siga em nossas redes sociais. Os links vão estar na descrição do vídeo. Falou!